Bem, pessoal, estamos de volta com o podcast da Itacard, né? Estamos hoje batendo papo com o meu amigo Helder, lá do supermercado Quipãozão. E agora com a participação do meu querido Éder, Edson. Edson, né? Tem hora que eu erro, eu sou uma negação para nome. Meu querido Edson, que é um dos precursores da Itacard aqui, né, Edson? Desde o início, né? Trabalho junto, estamos aí, né? Bacana. Certeza, né? Tivemos o prazer, né? De estar sempre trabalhando junto, ótimo. Desde o começo também, né? Sim, há muito tempo, né? Show um grande trabalho, né? Acreditou no potencial da empresa. Bacana. Está com a gente aí até hoje. Né? Ótimo. Parceiro, amigo, e todas as horas, né? Isso até é conselheiro. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Ô Edson, nesses 10 anos, parceiros iguais ao Helder são muito importantes, né? Porque eles que reforçam o trabalho que está sendo feito pela empresa, né? O que a gente fala, sabe, essa forma da gente criar vínculo, laço, e quando a gente vê uma história igual o Quipãozão, um sonho, um projeto, legal. Um cara como um empreendedor, legal. Acreditou no quê? No comércio local. E no comércio local hoje, quando a gente vê a estrutura, o patrimônio, foi o quê? Foi árduo, foi difícil. Mas foi prazeroso. Quantos anos o Quipãozão já? Você falou, eu esqueci. Vamos fazer 32. 32 anos, né? Quer dizer, tem toda uma história aqui em Itabira. Poderia ter empreendido em Santa Maria, que você teve lá, você trabalhou lá. Poderia ter empreendido em João Molevade. Muitas oportunidades. Escolheu Itabira. Sim. Bacana. A cidade de coração. Não é? É. E aí, a sua parceria com a Itacard. Itacard é uma empresa de cartões, né, que tem um objetivo diferente das outras empresas de cartões. Ela foca no comércio local. Como é que foi essa parceria? Me conta, como é que a Itacard entrou lá no Quipãozão? Conta pra gente, ó. Ah, isso deve ter mais ou menos, acho que desde o princípio, né, Edson? Desde o princípio. Começamos com esses cartões, a princípio os cartões de alimentação. Alimentação. Né? Legal. Você tem hoje cartão de motorista, que você pode botar combustível. Combustível. Várias áreas de segmento. Sim, né? Então assim, eles já vão ampliando outras coisas a mais no cartão que vai beneficiando no uso do bacana, cartão dia a dia. Viu? E com a grande vantagem que está aqui em Itabira, né? Fica aqui, né? Fica aqui. É o que a gente falou agora há pouco, que como você diz, a gente está rodando e ficando tudo aqui dentro da cidade para fortalecê-la, né? Essa palavra fortalecer é importante, né, Edson? Na verdade, a gente fala assim, é crescer junto. Sim. Bacana. Porque o que acontece? Assim como o Helder sentiu, com vários empresários em Itabira, percebeu que o cliente, ele quer, no nosso caso, o nosso usuário, ele quer, a gente procura o quê? Atender a necessidade do homem. Adaptar. E a gente sempre adapta. E a adaptação ela é muito importante. Qual que é a importância? A gente é rápida, é dinâmica. É uma coisa hoje que a gente vê a tecnologia, a inovação, a forma da gente estar trabalhando, é uma coisa que exige isso de um estudo organizacional. E a parceria nossa com o empresariado italiano não é somente oferecer um cartão de benefício. Estar junto para fazer o crescimento e o fortalecimento do quê? Do comércio local. Fazendo com que o usuário ele sinta essa necessidade de ter o quê? Lugares para comprar, para gastar, para criar vínculo com a própria vida e fazer e sentir o crescimento da região. Bacana, viu? E a gente vê assim, quando a gente vê a história de muitos empresários em Itabira, a gente vê que acreditar que o seu cliente está do seu lado ali, ele acredita em você, gera o quê? Uma confiança. Se conhecer bacana. A pessoa pelo nome, se conhecer a pessoa pela necessidade, ajudar realmente a fortalecer o comércio. Bacana. No caso, pode você falar. Vê que a moeda digital hoje está ganhando o mercado. Né? Hoje, ela, vamos se dizer assim, ela já vai tomando frente. Né? Você não vê hoje, por exemplo, o dinheiro em si é muito pouco. Né? Hoje, o que corre mais no mercado é a moeda digital. É moeda digital, que é o cartão. Né? Que a gente fala que é o cartão. Isso aí. Ou às vezes até no celular, ou às vezes
o próprio cartão físico. Essa mudança, você acompanhou ela bem de perto, né? No supermercado, você viu essa evolução. Sim. Que era uma época que era muito cheque, não era? Conta pra cheque, gente, não era? Teve a época do cheque. Assim, foi trocando, né? Só que o cheque hoje você praticamente não se vê. Não vê mais cheque, né? É. Teve a época da promissória. Sim. Não é? Aí é antes do cheque. Antes do cheque. Era promissória, cheque. É. Aliás, era fio de bigode. Fio de bigode, depois cadernetinha, né? Isso aí. Tem caderneta ainda, Eldo? Tenho aquelas antigas da época, eu mantenho, e às vezes passou do pai para o filho. Que legal, é mesmo? Eu falo que eu tenho clientes lá, por exemplo, que eu não tenho o nome dele tudo, assim, que ele é daquela fulano, época do apelido. Fulano. Eu vou citar um que é grande amigo meu, por exemplo, tem lá, Tiririca. Tá lá, Tiririca. Tá lá. Legal. O cadastro dele tá Tiririca. Bacana, viu? Então, isso assim, é muito legal, é a confiança que você falou, né? Isso essa aí. Confiança. É o filho do bigode. Bacana. E a Itacard, ela é baseada nisso, nessa confiança. É, hoje, lá no Quipãozão, nas duas lojas, que nós temos a loja da João Camilo, lá no bairro Praia. Isso. E lá no bairro Hamilton. Correto. Né, que ficou bacana lá no bairro Hamilton, né? Ficou bem amplo, atendendo toda aquela região. Fala pra gente um pouco. Eu acho que a gente ampliou a parte de estacionamento. Eu vi, né? Importante. É, a loja em si, para poder atender os clientes, é uma loja mais ampla. Uhum. Então, tem o sacolão, tem o açougue, bacana. Tem a parte de mercearia. Bacana. Então, assim... É, a gente ampliou o máximo para atender o cliente com mais conforto. Bacana. Né? E ficou num lugar bom, que é da passagem, né? Para quem vai para o João 23, quem vai para o bairro Hamilton, quem vai para o bairro Amazonas, passa rapidinho ali na rotatória, né? Ficou uma loja muito boa. E lá também Itacard presente, né? Sim, com certeza. Bacana. Já é parceira de muitos anos. Bacana. Itacard lá, a pessoa pode comprar com Itacard. Seus funcionários também podem comprar com Itacard? Eles também têm o cartão Itacard. Que legal. Eles então, explica para o pessoal de casa, que eu acho interessante, gente, que o seu funcionário ele pode comprar, então, na própria empresa, com o cartão da Itacard. Sim, é um cartão adiantamento, né? Legal. No caso que a gente utiliza. Legal isso, né? E o adiantamento, a gente costuma colocar junto, dependendo da necessidade do empresário, o premiação. Sim. Legal. Inclusive tem a... Tem premiação lá, quem vem demais, né? Supervisor que quer. Premiação para os próprios funcionários também. Mesmo? Assim, o que destaca mais no mês, a gente faz um. Destaca ele lá. Coloca no lá uma grata. Dá uma grata. Isso é importante, né? Isso é importante, porque o supermercado, gente, e o Helder sabe disso, é muita gente, né? Toda hora chega alguém, né? Então, assim, vou dar um exemplo claro para vocês dois aqui. Posto do Chiquito, vocês conhecem? Sim. Posto Chiquito lá no Alto Pereira. Hoje, para chamar Posto Chiquito, é até cliente da Itacard também. Também, né? Mas eu não me esqueço que papai só abastecia lá porque a gente ganhava um pirulito. Os antigos sabem disso. Sério? Papai, nós crianças, era eu, Arthur e Michelle, dentro do Fusquinha, velho, só aceitava papai abastecer no Posto Chiquito porque a gente ganhava um pirulito. Então, é esse carinho com o cliente que fideliza. Verdade. E um detalhe, a gente vê isso, que o Helder usa o cartão, que é o multi. Os usuários do cartão podem comprar em toda a rede. Roupa, calçado, legal. Abastecimento. Precisa de um dentista, a gente tem dentista. Legal, médico, consulta, na SEAD também. Ótimo. Laboratório Silveira. Ótimo. Então, a gente vê que... nós ampliamos a rede, igual o Helder mesmo falou, a gente sempre faz questão de falar isso. O cliente é que nos faz... Legal. E engraçado que você citou o nome de algumas empresas que são de Itabira, genuinamente de Itabira. Que legal, viu? Entendeu? A SEAD é de Itabira, nós vimos o crescimento da SEAD, nós acompanhamos. Né? A SEAD, o Laboratório de Feira, a gente acompanhou a história dele e outros também, né? Bacana, viu? Meu amigo Helder e meu amigo Edson, né? Eu troco os nomes às vezes, mas é normal. Ô, Helder, quero agradecer a sua gentileza. Parou lá, deixou os dois supermercados para vir cá, né? Nossa, é uma honra. Sabe, uma honra para a gente. Mas nós precisamos ouvir você como empresário, empreendedor local e uma pessoa que já há mais de 30 anos está na cidade empreendendo. Né? Quando você falou assim, eu vendi a minha casa, eu falei, nossa, meu Deus do céu. Corações frios. Não é? Mas assim, quando você lembra, você fala, poxa vida, valeu a pena empreender em Itabira? Com certeza, valeu a pena o risco, né? Valeu, não valeu? Eu bacana, falo que viu? É com muita luta e suor, eu e a minha esposa, igual eu falei, Eliette, o que conseguimos foi os dois juntos, parceiros. Né? Bacana, viu? Isso é muito e do lado de todo grande homem tem que ter uma mulher, do lado de toda grande mulher tem que ter um homem. Ao sozinho, lado, que as falas estão assim, atrás, né? Não, não, é ao lado, é ao lado, juntos, né? E a gente vivencia isso, e é muito bacana. Então, quero agradecer a sua presença com a gente aqui, muito obrigado. Meu amigo Edson, né, sempre
Ah, tem um presente para ele também. Vem daqui, Yuri. Vem daqui, vem cá. Dá um tchauzinho pro pessoal. Ele vai ali. Vem cá, dá um tchauzinho. Isso. É um brinde, tá, da Itacard para você. Oh, produzido em Itabira, aqui na Rua São José, tá certo? É uma caneca, né, para você levar, tá? Mas essa aqui vai ser para para sua esposa. Para Eliette. Ele vai falar que é um presente nosso para ela. Vou entregar para ela. Com... Bacana? Já, com registra com a foto aí, Yuri. Pega esse seu Xiaomi aí. Ele está registrando aqui, ó, né? E é um prazer fazer esse podcast da Itacard. Isso, registrou, obrigado, viu? Te agradeço pela oportunidade de poder falar um pouco. Sim. Sobre mim, sobre minha empresa, sobre a sua, né? A Itacard, que é parceiro de muitos anos. Show de bola. Você aqui. Eu gosto, né? Eu gosto, não tem jeito. Eu adoro, acho bacana, né? Muito obrigado, gostoso. Pessoal. Até o nosso próximo encontro. A gente vai continuar esse projeto. A gente vai trazer outros empresários, outros bacana. Parceiros, para que fique bem fixado na cabeça do Itabirano. Quando a gente prestigia o comércio local, o que acontece? Nós prestigiamos nós mesmos. Nós crescemos juntos. Nosso negócio é o crescimento da nossa cidade. Exatamente. Né? Nossa, Itabira é, com certeza, nossa melhor amiga. E, né? E o mais importante, nós fortalecemos a nossa rede. Bacana. Trazendo aqui recurso, dignidade, tá? Para melhorar cada dia mais o comércio local. Bacana. Um abraço, tchau, tchau, valeu, obrigado. Tchau, tchau.